Estamos aqui na cachoeira pescando. Vai, tchê, esse aí é peixão, tchê. Esse aí é peixe grande. Puxa, puxa esse peixe. Segura a isca, peixe. Não solta, não. Ô, peixe, faz assim, ó. Dá a volta na mão. Dá a volta na mão. Vai, peixe, caralho. Peixe loiro, peixe burro. Vamos, peixe. Não, vai. Colabora, peixe. Peixe, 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 presta atenção. Fica de boas. Vai, vai, pescador. Qualquer coisa eu pulo, peixe, pra te salvar. É, esse peixe tá difícil de sair. É mais só a gente comer batata mesmo. Por que tem que ser eu? Porque você mordeu a isca, peixe. Peraí, deixa eu ver. Não, não puxa, não puxa. É, o peixe cortou a corda. Peixe viado. Não deu certo, não deu certo. Já sei, peraí.